Seja bem-vindo a mais uma edição do programa Saúde em Foco. Como você já sabe, esse programa é uma produção de alunos e técnicos da TV. Estamos chegando agora com muita informação para que você, aí de casa, fique bem informado e possa cuidar melhor da sua saúde, tá certo? No programa de hoje, nós vamos falar um pouco sobre o trabalho do fisioterapeuta. Você já deve ter visto Conhece alguém ou já passou por alguma sessão de fisioterapia, não é? Todo mundo conhece alguém que já passou por esse profissional de fisioterapia. E nós preparamos então para vocês um vídeo falando sobre a importância e sobre o trabalho desse profissional. Confira! Você sabe o que faz um fisioterapeuta? Ele é o profissional que atua estudando, diagnosticando, tratando e prevenindo as alterações de órgãos e sistemas que prejudicam os movimentos. Ele irá executar métodos e técnicas a fim de restaurar a capacidade física do paciente, devolvendo a ele os movimentos e sensações perdidas. Os tratamentos variam de acordo com a necessidade de cada paciente, mas se baseiam em massagens, exercícios físicos, atividades à base de calor e frio e exercícios na água. O paciente será constantemente reavaliado para identificar a melhoria do quadro de saúde dele. O fisioterapeuta pode atuar em várias áreas, como a preventiva, trabalhando o relaxamento muscular com o objetivo de evitar lesões. Fisioterapia do trabalho, que cuida da saúde do trabalhador, e a desportiva, que trabalha fazendo avaliações de atletas, tratando e prevenindo lesões. Ele também pode atuar na área neurológica, da ortopedia, traumatologia e cardiorrespiratória. Em qualquer área da fisioterapia, os profissionais devem lidar com vários tipos de reabilitação, pois cada paciente tem um grau de dificuldade e apresenta um problema específico. Por isso, são necessárias análises personalizadas de cada um, para promover uma boa qualidade de vida e saúde para eles. Como vocês viram, o trabalho desse profissional é muito importante. E hoje no nosso programa nós vamos falar exatamente sobre isso: a importância do profissional fisioterapeuta na reabilitação de pacientes. E por isso estamos recebendo aqui no programa Saúde em Foco o fisioterapeuta Wesley Castro. Wesley, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado, Rosal. Eu quero agradecer a todo mundo da URTV também pelo convite. E vai ser muito bom falar de fisioterapia. Muito bem, a gente vai começar falando então sobre o, o trabalho que é feito aí em parceria entre ortopedistas e fisioterapeutas. Quando o paciente sofre algum tipo de, de fratura, como é que se dá esse trabalho entre o médico e o trabalho do fisioterapeuta? É a parceria ela é recente, porque a fisioterapia é uma profissão muito jovem, mas ela é de extrema importância para o paciente. Pensa comigo, você vai colocar um gesso e esse gesso vai ficar com você. De 30 a 90 dias, de dependendo se foi uma fissura, uma fratura. Quando você retira esse gesso, você perdeu o músculo, você perdeu mobilidade, seu braço está fininho, muitas vezes o cotovelo preso, e aí é onde o fisioterapeuta entra. Nós vamos reabilitar, dar movimento, dar força para que você possa viver aí sem prejuízos. É, muito bem, vamos falar também, Wesley, sobre fisioterapia pós-operatório. Em quais situações, a que tipos de, de cirurgia o paciente se submete que depois é necessário o acompanhamento de um fisioterapeuta? Eu vou dizer quase todas. Pensa comigo. Se o paciente ele passou por uma cirurgia plástica. Poxa, mas cirurgia plástica não tem osso quebrado, não tem osso partindo. Geralmente é mais estético. Mas a parte da drenagem, são pacientes que ficam extremamente demasiados: Inchaço, roxidão. Por exemplo, cirurgia de prótese de silicone. O paciente fica com dificuldade para respirar. Porque é um, é um período gigantesco e ele precisa ser orientado, como o Tussi. É, todos os períodos que... Todo, todo esse período ele tem que ser orientado pelo fisioterapeuta e acompanhado bem de perto. Não só pela questão de cicatrização, mas principalmente para cuidar dessa parte respiratória. Ah, o mais clássico, cirurgia ortopédica, fratura, o fisioterapeuta já está inserido e muita gente já sabe como é que funciona. O foco da fisioterapia é sempre devolver a funcionalidade. Ficou funcional, está funcionando bonitinho... A gente manda para o profissional da educação física que vai dar seguimento nesse fortalecimento para que a pessoa viva de uma maneira livre, sem dor e com muito movimento. Wesley, a, é, em relação à quantidade de sessões de fisioterapia, isso é definido pelo fisioterapeuta ou pelo médico que fez a cirurgia no paciente ou em conjunto entre eles? Como é que se dá essa definição? É sempre em conjunto, né? A profissão da, como fisioterapeuta, nós somos profissão de primeiro contato. Então, eu posso determinar quantas sessões aquele paciente precisa. Mas existe também uma comunicação entre o médico e o fisioterapeuta. Alguns médicos vão liberar para esse paciente pisar depois de uma cirurgia de joelho, por exemplo, depois de 30 dias, depois de 90 dias. Então, existe uma comunicação: pode pisar agora, não pode, vamos estender até onde a fisioterapia, e a gente vai sempre conversando. Mas o ideal é que quem prescreva a fisioterapia seja o profissional fisioterapeuta porque nós somos profissão de primeiro contato. Então, no caso, foram prescritas, digamos, 10 sessões. O próprio fisioterapeuta faz essa avaliação se aquelas 10 sessões foram suficientes ou não e a partir daí poderá receitar mais sessões? Exatamente. Só que eu vou abrir um parêntese, né? Para os planos de saúde hoje, o plano ele pede para que o médico determine. É uma forma de ter um controle é, dessas guias e o plano pede essa determinação. Mas em comum acordo nós conseguimos aí ter mais fisioterapias caso o paciente precise. Se for um atendimento particular, o fisioterapeuta ele vai definir tudo. Nós podemos não só definir, como também solicitar exames de vários tipos, seja de imagem, de sangue, para que a gente possa construir esse caso clínico para melhor atender esse paciente. Muito bem, Wesley, vamos falar agora sobre dores crônicas. Fala para a gente primeiro o que são as dores crônicas. E de que forma a fisioterapia pode ajudar no, no processo de melhoria de qualidade de vida desse paciente? Seguinte, acima de três semanas já tem uma cronicidade de uma dor. E a dor, nós temos que entender que ela é multifatorial. A dor que você sente no seu braço, a dor que você sente na sua perna, na cabeça, ela não está sendo causada apenas por um fator específico. Então nós temos, por exemplo, hoje doenças psicossomáticas, fibromialgia é uma delas. Então fatores emocionais eles podem corroborar para que eu tenha um quadro de dor prolongado. Então muitas vezes eu pego o paciente e digo, oh, você, tá, você tem características e a fisioterapia vai te ajudar, mas é importante que você vá ao psicólogo, é importante que você vá ao psiquiatra, isso sempre dependendo de todo um conjunto. Porque uma dor no trapézio não é só um toxicólogo, ela pode ser gerada por um quadro de ansiedade. Fisioterapia trata ansiedade? Não. Eu trato os efeitos que a ansiedade causou nesse paciente. Então, hoje eu tenho médicos parceiros, eu tenho psicólogos parceiros e tenho dentistas parceiros. Por exemplo, no caso de bruxismo, adianta só liberar a musculatura? Não, eu tenho que ver como é que tá a parte ortodôntica desse paciente e eu fico trocando o paciente com esses outros profissionais para que a gente possa de fato somar na vida dessa pessoa e transformar, porque é muito ruim viver com dor. Quais são os pacientes que aparecem lá para você? Quais são as dores crônicas que eles mais relatam? Lombalgia é muito comum, dor lombar. Lombalgia sempre é, significa dor lombar, ainda específica. Não sei o que causou, me apareceu a dor lombar. É muito comum. Dor cervical, problemas no joelho. São as, as três regiões mais comuns: dor lombar, dor cervical, dor no joelho. E as idades elas são variadas. Eu tenho crianças hoje que têm problemas de coluna Nossa. problemas sérios. Eu tenho adultos que têm problemas de coluna. Então, o modo como nós estamos vivendo e conduzindo a nossa vida hoje interfere diretamente na nossa condição de saúde. Talvez muita a falta de atividades físicas também, né? Sim, sim. A falta de atividade física, ela gera muitas doenças. Então, nesse período agora de pandemia, tivemos um boom do crescimento, por exemplo, de corrida de rua. As pessoas queriam sair de casa de alguma forma e procuravam atividade para isso. Só que o sedentarismo ele cresceu muito. Se vai olhar para pesquisas recentes, o sedentarismo cresceu muito. E essas pessoas sedentárias elas perdem movimento, elas atrofiam musculatura e isso tudo vai ser um causador de dor futura. Lembre sempre: o seu corpo, meu corpo foi feito para mexer. Se eu não executar o movimento diariamente, eu terei um prejuízo. Wesley, lesões causadas por movimentos repetitivos também podem ser tratadas com a fisioterapia? Sim tratam diretamente, inclusive a fisioterapia ela não é só tratamento. Fisioterapia no mundo inteiro, claro que no Brasil ela tem a característica própria. No mundo inteiro existe a fisioterapia preventiva que hoje nós encontramos no Brasil um crescimento do recovery, que seria o quê? Eu preparo essa pessoa, eu posso estar no ambiente de trabalho orientando de maneira ergonômica, ó, corrija a altura do seu, do seu teclado, da sua bancada, é melhora um pouquinho mais no seu período de pausa, bota um alongamento, dá uma, uma mesclada no seu dia a dia, faz uma atividade física. Essas ações preventivas, elas fazem com que a gente não tenha uma piora futura. Então a fisioterapia, ela trata sim, não só trata, como principalmente previne. Mas as empresas hoje em dia, elas têm tido essa preocupação com o seu funcionário, de ter essas orientações sobre postura, de levar um profissional lá, fazer uma ginástica laboral, ou você acha que ainda está faltando mais essa iniciativa das empresas também? Hoje nós temos uma crescente, né? as empresas enxergam que um funcionário doente, ele causa prejuízo. Coloca atestado. É um atestado que vai entrar, é um rendimento que vai cair, quanto mais com dor eu tiver, quanto mais insatisfeito eu tiver. Dificilmente eu vou conseguir executar meu trabalho na plenitude que a minha função solicita. Então, é extremamente importante que as empresas façam essa abordagem, tenham essa visão. Então, você vai num call center, todo mundo prestando atenção na altura da bancada, como está estado dessa cadeira, se esse funcionário está sentando direitinho, se ele está respeitando as pausas dele. Então, tudo isso deve ser olhado para que a gente possa ter uma empresa produzindo. Muito mais. Então, se você tem uma empresa, quer melhorar o re resultado, se preocupa principalmente, eu falo isso não só como fisioterapeuta, mas como empresário, se preocupa com a ergonomia, com a qualidade da saúde desse seu funcionário. Ele está bem mesmo? Então o resultado não é só a produção de serviço em si. O bem-estar do funcionário corrobora muito para que as coisas aconteçam da maneira correta. Muito bem, fica a dica aí para as empresas se preocuparem mais com a saúde de seus funcionários, né? Wesley, é, a gente tem enfrentado aí uma pandemia onde muitas pessoas foram acometidas com a Covid-19 e muitas delas precisam de um acompanhamento de um fisioterapeuta. Como é que se dá esse acompanhamento com o paciente que teve a Covid-19? São muitos fatores, na verdade, né? A Covid, ela vai... Ela deixou e vai deixar muitas sequelas que ainda não estão mapeadas pela ciência. Então, eu tenho pacientes que... Eu perdi pacientes na pandemia, né? Então... Essa ideia de que foi uma gripezinha, ela não existe, ela aconteceu, muitas pessoas morreram, muitos amigos morreram, profissionais morreram, da fisioterapia inclusive. E a, e a, e a Covid, ela deixou muitas sequelas. Então eu tenho pacientes que teve perda de memória recente, eu tenho pacientes que aumentou a dor nas costas depois que saiu do internamento, e eu tenho pacientes, que é a grande maioria, com problemas respiratórios. Então você pensa comigo, imagina você ter um paciente onde ele ficou 90 dias em coma, ou ele ficou 30 dias em coma. 15 dias em coma já, já já debilita muito. Essa pessoa, quando ela sai desse coma, quando ela sai desse entubamento, a musculatura está toda fraca. É, quando você coloca ele em pé, ele, a saturação dele cai. O corpo estava habituado, o coraçãozinho, a bater e a respirar com aquele paciente deitado. Ele se habituou com aquilo. Quando você coloca esse paciente sentado, você coloca esse paciente em pé, ele começa a passar mal. Então o nosso foco é reabilitar a parte esquelética e a parte respiratória. Porque as pessoas pouco conhecem a fisioterapia ainda. Mas quem salvou muitos pacientes dentro da UTI foi o fisioterapeuta. Porque aquele ventilador, quem regula é o fisioterapeuta e o enfermeiro. São os dois profissionais que regulam e que cuidam desse paciente como se fossem assim, filhos, como se fossem da família. Nós estamos recebendo hoje o fisioterapeuta Wesley Castro falando sobre a importância da fisioterapia no processo de reabilitação de pacientes. Nós vamos agora para um rápido intervalo e daqui a pouco estaremos de volta trazendo as dúvidas do nosso público sobre esse tema. Não sai daí. Educação, ciência, saúde, sociedade e muito mais informação para você. Os assuntos mais comentados da semana, você acompanha no UERN TV Notícias. Toda quarta-feira, às 11h30 da manhã, no canal 23.1 e também no YouTube da UERN TV. Que tal desvendar pequenos e grandes mistérios comigo? Eu... Estou pronta para investigar todas as curiosidades e os principais assuntos da biologia. É isso aí! A gente vai se encontrar para falar sobre ciências humanas, plantas, animais, de tudo um pouquinho. E esses assuntos vão dar o que pensar, hein? Partiu! Biologando. Toda quarta, sete e meia da noite, no Futura. Toda quinta-feira, às 11h30 da manhã, você confere o programa Saúde em Foco. Informações sobre diversas áreas da saúde, com profissionais especializados para tirar todas as suas dúvidas. Toda quinta-feira, às 11h30 da manhã, no canal 23.1 e também no YouTube da Oeste TV. Tem músicas que eu escuto e eu me arrepio, eu me emociono, traz um sentimento diferente. Buscando boa música? Bora lá! É só entrar no embalo desse Brasil de muitos ritmos, de várias vozes, de todos os cantos e recantos do nosso país. Você vai ficar com o ombrinho balançando, com a cabecinha balançando e curtindo o som. Baixa musical, todo domingo, a partir de 9 da manhã, no futura. Já estamos de volta com o programa Saúde em Foco, hoje falando sobre a importância da fisioterapia no processo de reabilitação de pacientes. E por isso, estamos recebendo o fisioterapeuta Wesley Castro para tirar as nossas dúvidas. Vamos então à primeira participação do nosso público, é o quadro Quero Saber. É, o Fabiano Moraes, ele pergunta, existem perspectivas do paciente ir direto ao fisioterapeuta sem passar por médicos? Fabiano, existe sim. É como a gente falou agora no último bloco. É, a fisioterapia é uma profissão de primeiro contato. O que é que isso significa? O fisioterapeuta ele tem total liberdade para te avaliar, para cuidar de você, para solicitar os exames que ele necessita. Só que os planos de saúde, eles vão pedir que você passe primeiro pelo médico tá certo então Fabiano se for particular você vai conseguir ir direto para o fisioterapeuta já pelo plano vai ter esse primeiro contato com, com os médicos tá certo respondido é, temos mais uma dúvida que a Isana Félix quer saber qual a importância da fisioterapia para o idoso Isana é extremamente importante que o seu vovô que a sua vovó, que seu pai que sua mãe eles tenham acompanhamento ou passem pelo menos uma vez pelo fisioterapeuta por quê o processo de envelhecimento, nós temos a perda de algumas fibras musculares, nós temos a, a, um osso que fica mais poroso, então nós temos que ter alguns cuidadinhos para que esse idoso não venha cair futuramente, não venha fraturar um fêmur, que é muito comum em idosos, principalmente por quê? Porque durante esse processo de envelhecimento, um dos músculos que perde um pouco da consistência é o músculo do glúteo. E com glúteo fraco, o idoso falseia. Cai. e aí nós temos um problema que vai perdurar aí de seis meses até um ano cuidando-se pós-operatório então leva no fisioterapeuta para saber como é que se vou voltar como é que vou voltar para eles garantirem aí uma, um envelhecimento com mais saúde e principalmente com mais funcionalidade tem que estar tá ativo tem que fazer tudo em casa tem que se sentir vivo nesse caso em que um idoso é levado até um fisioterapeuta é, ele faz uma avaliação e aí ele pode é... Passar algum, algumas séries de exercícios para fortalecimento? Sim, é isso? com toda certeza. Nós passamos séries de exercícios para fortalecimento, para ganho de mobilidade. Então, você pega seu, seu vovô, sua vovó que está andando, é, não tão comum, o um andar dele não é tão parecido com o nosso, que está numa fase mais ativa da vida. Então, tem que entender o que é está que causando isso. É uma fraqueza muscular? É um problema na coluna? O que é está que acontecendo? né E o trabalho da fisioterapia, da educação física, é extremamente importante para um, a propriocepção. O que é isso? A propriocepção é a capacidade do indivíduo de se equilibrar. Então, quedas são mais comuns em pessoas na nossa idade ou em pessoas idosas. Em pessoas idosas, porque essa noção de espaço ela vem sendo perdida. Então, nós precisamos ativar esse idoso para que ele fique funcional. A Isana Félix faz também mais uma pergunta. Ela quer saber como a fisioterapia pode auxiliar na melhora de qualidade de vida do paciente. Nós podemos melhorar de N formas, né? Como eu falei, nós buscamos sempre funcionalidade para esse paciente. E para ter funcionalidade, para você ser funcional, para você estar ativo, você precisa estar sem dor. Então, o fisioterapeuta seria o profissional da saúde que cuida da dor especificamente. Nós tentamos arrancar essa dor desse paciente já nas primeiras sessões. Então, por exemplo, estou fazendo fisioterapia em muitas sessões e não melhorei. Alguma coisa tem. Então, eu preciso reavaliar esse paciente. Você precisa até mesmo voltar ao médico para tentar entender. Que dor é essa que não passa? Muito bem. A Marília Cavalcante quer saber o que pode ajudar a melhorar dores nas costas? Atividade física. Marília, né? Marília. Marília, bora começar a se mexer, tá? Existem muitos fatores que podem causar dor nas costas, certo? Não é só um problema na coluna ou na musculatura. Problemas renais podem gerar dor nas costas porque e outros órgãos também do nosso abdômen. Se ele estiver inflamado, eu posso ter dor nas costas também. Então, precisa ter uma atenção dobrada. Mas, no geral, se você pensar na perspectiva de dor muscular ou de uma dor articular, ela está ligada à falta de exercício. Então, observa como é que está seu peso. Se eu estou com sobrepeso, estou com uma barriguinha e estou com dor lombar, tem uma correlação. Você está aumentando o peso nessa estrutura. E o nosso corpo, para trabalhar bem, ele tem que estar tá ajustadinho pois se eu já estiver com dor nas costas eu posso eu tomar iniciativa e começar a praticar uma atividade física uma caminhada uma corrida, ou é melhor eu ir logo num profissional um fisioterapeuta um profissional de educação física não sei para avaliar depende desse nível de dor se é uma dor insuportável é bom procurar um profissional da saúde para cuidar de você que pode ser um profissional de educação física pode ser um fisioterapeuta pode ser um médico é importante que você procure é importante se cuidar mas a atividade física ela nunca vai ser contraindicação de nada a menos que você tenha um problema extremamente sério de saúde. Mas eu tenho uma dozinha que aparece de maneira pontual. Não vou caminhar, vai caminhar sim, vai correr, vai fazer sua natação. Wesley queria muito fazer crossfit, mas me disseram que minha coluna é frágil. Isso é mentira, sua coluna é extremamente forte. Nós temos ligamentos, os ossos são calibrosos, eu tenho uma estrutura de músculos que protege. Então, não fuja da atividade física e faça aquilo que te dá prazer. É, dores nas costas, elas podem ser causadas ou pioradas P pela forma como você dorme. É, tem quem diga que dormir de rede propicia mais dores nas costas. É melhor dormir de cama. Tem alguma relação? Na verdade, na verdade, isso é um mito. Porque pensa comigo: quando você dorme em casa, você consegue acordar da mesma forma como você dormiu? É impossível. Nós mudamos muito de posição. Agora, claro, eu estou no momento de muita dor na coluna muita dor. Tem uma posição que eu sinto um alívio maior. Você pode optar por dormir nessa posição, mas não é dormindo que você vai lesionar a sua coluna, não. Então a dor que você sente foi causada por outros hábitos. Pensa comigo: o sono é, é um momento do seu corpo, é um momento seu de regeneração, de recuperação. É um momento onde você está relaxado. Então, não se prenda a dormir de uma forma, nem muito menos se comprando colchões milagrosos com pedras do Himalaia. Não vão resolver, você vai ficar com dor e com menos dinheiro. <laughs> com certeza. É. É, temos mais uma pergunta, Maria Moraes. Ela disse que fez artroscopia de joelho, menisco, hum. passou por 50 sessões de fisioterapia e a dor ainda persiste. Qual a indicação? A indicação, Maria... Maria. Maria, é o seguinte, A artroscopia é um procedimento invasivo, tá certo? Se você for olhar na literatura, ele não é, ela não é uma cirurgia, ela é um exame. Então é um exame que em alguns momentos o ortopedista vai lá e faz uma correção, um ligamento no um menisco e aproveita esse momento para dar uma organizada nesse joelho. Se sua dor persiste, Maria, procura o ortopedista, conversa com seu fisioterapeuta, tenta identificar o que é está causando essa dor. Tem que ser avaliado de uma maneira mais precisa. Nós não podemos brincar nem muito menos esperar. Quanto mais tempo passa, mais crônica fica a dor e mais difícil é para tratar. Então, Maria, cuide desse joelho. <laughs> fica a dica aí, Maria. É... Bom, e a Maria mandou uma outra pergunta também. Ela quer saber. Está incomodando esse joelho de Maria. Tá. Né? O TENS e o ultrassom agem no processo desinflamatório de forma semelhante? Não, é um pouquinho diferente, né? O TENS. Para quem não sabe, é um aparelhinho de choquinho que tem na fisioterapia que muita gente foi para fisioterapia e só foi eletrocutado e nada mudou. É um aparelho para diminuir sua dor, é como um remédio de dor de cabeça. Você toma um remédio de dor de cabeça sem dor de cabeça? Não. Então o choquinho só serve para aliviar a sua dor. O que vai tratar você mesmo é exercício. Então se sua fisioterapia é pobre em exercício, fuja o quanto antes, porque aparelho por si só não vai mudar em nada. O tens vai aliviar a dor e o ultrassom, que é outro aparelhinho, pessoas se confundem muito com o ultrassom de diagnóstico, né, aquele ultrassom que passa na barriga da mamãe uhum. para ver como é que está o bebê. Esse ultrassom é terapêutico. Nós passamos esse passamos esse ultrassom em determinada região e a a dor, o inchaço, ele tende a diminuir. Isso são propriedades diferentes dos aparelhos. Mas fisioterapia não é só aparelho. A gente conversou aqui sobre muita coisa. fisioterapia da UTI, a fisioterapia que cuida da plástica, a fisioterapia que cuida do osso, a fisioterapia é gigantesca. Não se prenda a aparelhinho, choquinho, gelinho. Wesley, vamos falar um pouquinho sobre a quiropraxia. Ixi, Fala pra gente o que é. Explica. Quiropraxia, no mundo inteiro, ela é profissão. No Brasil, ela pertence à fisioterapia. É um recurso fisioterapêutico. Mas nos Estados Unidos, onde ela é muito forte... Uma pessoas primeiro vão ao quiropraxista do que ao é o médico, ela é profissão. E ela está no Brasil há um pouco mais de 125 anos, está no mundo, na verdade, há pouco mais de 125 anos no Brasil, ela é bem recente. E é uma técnica onde a gente ajusta a coluna e articulações. Então, até no início da gravação aqui eu dei uma ajustada no pessoal, é bom ou não é? É bom. É maravilhoso. E as pessoas pensam, poxa, o que é quiropraxia? Eu vi ele estalando um pescoço, será que quebrou? Não. Aquele estalinho que você escuta, como você escuta em qualquer articulação que você estala, são bolhas de ar estourando ou sendo formadas. A literatura ainda não foi clara sobre isso. Mas é uma técnica extremamente relaxante. É uma ferramenta incrível do fisioterapeuta. E se você tem dor na coluna, se você tem desconforto, se você só teve curiosidade, procura o fisioterapeuta. Procura, que você vai sentir um alívio gigantesco. O profissional da quiropraxia tem que ser um fisioterapeuta? No Brasil, hoje, tem... Temos três universidades, que é da região sul-sudeste, que tem o curso de quiropraxia. São quatro anos estudando quiropraxia. Hum. Mas no geralzão, no restante do Brasil, o fisioterapeuta é o profissional que trabalha com quiropraxia. E um alerta: você foi para uma academia, você está numa roda de amigos, e alguém pediu para instalar a sua coluna, e ele não é fisioterapeuta, ele não é quiropraxista da profissão lá, não deixe. A coluna da gente é, é algo extremamente importante. A coluna é a comunicação do seu cérebro com o seu corpo. As raízes nervosas passam por ela. Então, é uma região muito nobre para você entregar para qualquer pessoa. E num ajuste desse, você pode ter desde uma lesão mínima, ficar com dor, até você perder os movimentos. Porque o ajuste ele não pode ser feito por fazer. Tem que ter uma consulta antes. Então, não é para entregar o nosso corpo para qualquer pessoa. Então, tenha cuidado, cuide da sua coluna. Quais seriam os sintomas é, principais que, ao perceber, eu deveria procurar um, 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 um quiropraxista, um, quiropraxista ou um fisioterapeuta? <laughs> dor na coluna, principalmente, pouca mobilidade, então você tenta pegar no chão, não consegue, então pode ter uma restriçãozinha na vértebra, pode ter uma restriçãozinha na musculatura, e o quiropraxista vai tratar desses problemas, e desconfortos, por exemplo, dor de cabeça, poxa, dor de cabeça, o fisioterapeuta trata dor de cabeça, o quiropraxista trata dor de cabeça, principalmente se for cefaleia atencional. A dor de cabeça intensa que você sente da nuca até a cabeça, aquela sensação de apertamento, muitas vezes é só um músculo que está um pouquinho mais estressado. E com a sessão de quiropraxista, a gente consegue aliviar essa dor, até mesmo na primeira sessão, dependendo do caso. Quiropraxistas, eles atendem por plano ou <laughs> o plano de saúde não, não oferece esse não, serviço? Não, não oferece serviço. esse tipo de serviço, porque é um serviço bem recente. Para o plano de saúde em si, ele não está no rol de obrigações da ANS, então o plano não vai dar. É como Pilates, é como RPG. Não está no rol da ANS, que até hoje é visto como um rol taxativo, é, Não, o plano ele não tem a obrigação de cobrir. Muito bem, é isso. Estamos chegando ao final do nosso programa. Obrigada, Wesley, por sua participação. Fique à vontade para as suas considerações finais, deixar o seu contato. Fique à vontade. Pessoal, quero agradecer mais uma vez ao pessoal da RDV pelo convite. É muito bom estar aqui falando de fisioterapia. E quero fazer um convite para você. Conheça a fisioterapia, se exercite, mexa-se. A vida foi feita para mexer, o nosso corpo foi projetado para mexer. Então, acabe com o sedentarismo hoje. Hoje. Vá dar uma caminhadinha, vá dar uma mexidinha. Aproveite essa quinta-feira para ser uma quinta-feira diferente, tá certo? É isso, muito obrigada. A você que nos acompanhou de casa, fiquem atentos a todas as nossas dicas e vamos colocar em prática tudo que a gente viu aqui no programa, tá certo? Obrigada a quem participou, deixou a sua perguntinha também no Instagram. E lembrando que toda semana a caixinha de perguntas vai estar lá para você deixar a sua pergunta, para deixar sugestões de temas também para abordarmos aqui no Saúde em Foco, tá certo? Lembre de seguir as nossas redes sociais, nós estamos no Instagram, arroba URNTV, no Facebook.com/urntv e no youtube.com. Barra URNTV. TV. Um abraço e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Nos acompanhe pelo youtube.com barra urntv.